Olá, seja você muito bem-vindo ao canal da Tecla Center. Meu nome é Cleberson Mendes, estou trazendo mais uma novidade aqui para o nosso canal. Gravando esse vídeo para ajudar você que vai iniciar os seus estudos, está procurando um piano, mas está numa dúvida cruel de qual piano escolher, não está querendo fazer um investimento muito alto, mas procura um instrumento que tenha qualidade e todos os requisitos necessários para estar te ajudando no desenvolvimento dos seus estudos, né? Então fica comigo até o final desse vídeo. E se você tem um amigo ou amiga que está na mesma situação que você, meu, compartilha esse vídeo, porque de repente esse vídeo pode estar ajudando o seu colega, né? E entre outras pessoas que estão na mesma situação. Bom, fica comigo até o final do vídeo porque eu quero detalhar bastante coisas sobre esse piano. O piano que eu tenho aqui é um piano da Casio, modelo de entrada, tá? CDP-S90. Um piano com excelente custo-benefício, tá? Eu explorei bastante aqui os recursos que ele oferece e no meu ponto de vista ele oferece tudo que um aluno precisa para estar estudando, tá? Eu vou falar para vocês, o vídeo não vai ficar muito longo, mas eu vou detalhar aqui, vou falar dos principais pontos do instrumento, tá? Uma coisa que eu já quero comentar é o tamanho desse piano. Ele é um piano muito pequeno, bem compacto, tá? Para vocês terem uma ideia, ele tem de altura apenas 10 centímetros, acho que é 9,9 lá, enfim, 10 centímetros de altura, 23 centímetros apenas de profundidade, e ele tem exatamente 1,32 m de largura. Um ponto aqui que já chama atenção é o sistema de teclas desse piano, tá? Ele tem teclas com peso de tecla de piano. Normalmente o pessoal pergunta, ah, mas o peso da tecla é igual ao do piano acústico? Sim, ele tem as teclas bem pesadas, tá? São teclas que oferecem sensibilidade ao toque, ou seja, você vai conseguir tocar pianíssimo, mezzo ou até o fortíssimo, de acordo à pressão que você tocar na tecla. Além dele ter também o acabamento, né, dessas teclas, eu achei bem luxuoso, tá? E detalhe, a tecla preta, ela tem, tanto a preta quanto a branca, tem um acabamento um pouco poroso. Então, para você que tem a mão um pouco úmida, né, isso aqui ajuda bastante a evitar que o dedo deslize, né, causando aí, de repente, até um erro na execução da música. Então, esse acabamento é bem bonito, um acabamento fosco, tá? E bem bacana mesmo para esse modelo aqui de piano. Por ser um piano de entrada, eu digo que ele já oferece até mais do que o suficiente para quem vai iniciar os estudos, porque ele tem vários recursos aqui interessantes. Um deles, conforme vocês já viram aí, eu estou utilizando um iPad. Ele tem conexão com o aplicativo. E através do aplicativo, nós conseguimos acessar facilmente todos os recursos que o piano oferece. A minha recomendação, inclusive, é que você utilize o instrumento com o aplicativo, tá? Seja no celular ou seja no iPad, como é o caso aqui. Tá bom? Detalhe, o aplicativo que a Casio disponibiliza para esse piano é o Music Space. Existem dois, tá? Que é o Cordana For Piano e também o Music Space. O Cordana For Piano é um pouco mais antigo, tá? Recentemente eles lançaram esse e eu já estou aqui apresentando para vocês. Aqui no aplicativo, ó, a partir do momento que eu seleciono, né, esta opção, que é o piano controle remoto, nós temos aqui, ó, uma cocheia onde eu já posso estar selecionando todos os timbres que o piano oferece. Ele tem 10 timbres no total. A primeira música que vocês ouviram, eu utilizei exatamente esse Grand Piano Standard, né? A segunda opção, faço questão inclusive de tocar uma música para mostrar aqui os três principais timbres, tá? Que é o Standard, o Mellow e também o Bright. Esse aqui ele já é bem mais aveludado e o Bright ele já tem mais brilho, né? Para quem vai tocar música mais agitada, como rock and roll, boogie woogie, blues, entre outros, né? Então, por exemplo, eu vou colocar agora a opção do piano mais aveludado para vocês ouvirem melhor o som. Ah, minha dica também é que vocês utilizem fone de ouvido, tá? Para poder ter uma referência melhor da qualidade do som do instrumento, tá bom?
Agora ouçam o som do piano Bright. Ele já é bem mais... Tem bem mais brilho, né? Nós temos também três opções de elec piano, né? O famoso piano elétrico, né? Ó. Eu mostrei para vocês o harpsichord, strings. Agora eu vou mostrar o timbre de órgão. O jazz órgão. Bom, esses são os timbres, tá, que esse piano oferece. E você ainda pode, nós temos aqui também a opção de layer, tá, ó. Ligando aqui o layer, você tem como escolher um outro som para estar fazendo junção do som principal, tá? Então, se eu colocar, por exemplo, strings, fica o som de piano com strings, tá? Vou desligar aqui o layer. Aqui no, na segunda opção, né, do aplicativo, nós temos como controlar a sensibilidade das teclas do piano. Por exemplo, ó, nós temos aqui a opção light, o normal e o heavy, né? É, o legal é que, por exemplo, se uma criança for tocar o piano, e às vezes a criança, por ter uma mão muito pequena, não ter peso, né, não ter aquela resistência que um adulto tem para estar tocando mais forte, você consegue estar diminuindo para que a criança consiga tocar sem precisar fazer tanta força, né? Até que a criança se desenvolva realmente e consiga ter a habilidade de estar tocando com a sensibilidade normal de um piano, né? Então você tem como estar alterando isso. Ele também tem opção de transpose, tá? Ó. Além de ter o sistema de afinação, né? Se você observar que o seu piano está um pouco fora daquela música que você está ouvindo e você quer ajustar, você também tem como fazer isso. Tá? Aqui nós temos no Effect 4 opções, né, de reverb para você poder estar encorpando ainda mais o som do seu instrumento. Então esse reverb ele vai levar o seu piano para dentro de uma sala grande, né, onde dá aquela sustentação no som, aquele eco, né, e deixa o som mais bonito. E nós temos também 4 opções de coros, tá? Ele está desligado, mas olha só. Esse timbre deixa o instrumento com aquele timbre característico de piano bar, né? Ó.
bem legal. Vamos lá. Bom, aqui ó, nós temos o metrônomo, tá? O metrônomo que é, sem dúvida nenhuma, fundamental para quem vai estudar. Então você pode escolher a fórmula de compasso e está estudando tranquilamente, tá? Nós temos outras opções aqui, bem bacana, tá? Para você que já toca piano e de repente está querendo comprar o piano para você apenas estar estudando ali as suas partituras, você pode importar para o aplicativo, tá? Se você tiver essas partituras em PDF. E você pode utilizar o aplicativo exatamente para estar com a sua partitura disponível aqui. Olha só que legal. Veja que a partitura já aparece, ó, completa. E não é só o fato de você ter aqui como colocar diversas partituras, né? Esse piano, ele já tem 60 exercícios do método Hanon. Ele tem diversos métodos aqui, como o Bayer, como o Bergmiller, o Bach, né? E nós temos diversas músicas aqui de concerto, onde você consegue ser o pianista e usar esse concerto aí como um playback, né? Para você poder estar tocando, que é bem bacana, tá? Isso nessa opção. Na outra opção, Piano Roll, nós temos como colocar aqui, ó. Olha que legal esse recurso. Vamos supor que eu vou... Ó, vamos pegar essa música aqui, a Santa Lucia, por exemplo. Veja que eu tenho como selecionar se eu vou querer com a partitura ou só a partitura, por exemplo. Ó, vamos supor aqui, ó, vou pegar essa opção. Aqui, ó, nós temos... Deixa eu só voltar aqui para selecionar a mão esquerda. Aqui, o solo da mão direita. Pronto, ó. Olha que legal. Eu tenho como ampliar, tá? Olha lá, ampliou, ó. Eu tenho como ampliar a partitura. E eu tenho como ampliar aqui embaixo também, ó. Para quem não sabe ler a partitura ainda, ele vai descendo aqui como se fosse num Guitar Hero, né? E vai mostrando para quem vai tocar as notas que tem que ser tocadas. Se você já sabe ler partitura e esse detalhe aqui não é interessante para você, você pode vir e simplesmente cancelar, deixar apenas a partitura. Olha só, pronto, fica a partitura completa da música. Detalhe, tá? Em cima de cada nota já tem o dedilhado que tem que ser tocado. Se tiver uma pessoa na sua casa que vai querer tocar o violão junto, temos a cifra já em cima do compasso correto. E você também pode escolher qual mão você vai querer treinar primeiro. Se a música você vai querer começar com a mão esquerda ou com a mão direita, né? Então você escolhe, isso é muito bacana, tá? Então são recursos bem legais que esse piano oferece para que você possa estar desenvolvendo nos seus estudos, tá bom? Lembrando que aqui nós temos essas várias e várias e várias músicas que são músicas que vêm já de fábrica, né? Agora, se você quiser acrescentar outras músicas, nada impede, não tem problema nenhum, tá bom? Além dessa, ó, todos eles aqui nós temos vários menus, tá? Para você poder estar acrescentando ou explorando o que já vem. Fora isso daí, a gente ainda consegue estar ouvindo músicas através... se você passar para o aplicativo, músicas de arquivo em Wave, tá? Você consegue estar passando para cá, para a biblioteca do aplicativo e salvando elas como favorito para você poder reproduzir a hora que quiser, tá? E esse som vai ser reproduzido nos alto-falantes do piano. Esse piano tem 16 watts de potência, tá? São 8 watts cada alto-falante, tá bom? Ele tem aqui uma porta USB tipo B, ou seja, você pode utilizar esse instrumento como controlador também. Conectando ele no computador, tendo lá o software correto, você pode baixar plugins e utilizar diversos outros sons e tendo esse instrumento como controlador, tá? O que eu acho que vale muito a pena, vai ser um excelente custo-benefício sem dúvida nenhuma. Ele é um instrumento que ele tem um móvel muito bonitinho, bem compacto. O móvel é vendido separadamente, tá? Porém, no nosso site nós sempre deixamos lá uma opção de acessórios, onde você inclui o móvel, inclui uma banqueta. O piano, se você optar apenas pelo piano, o piano ele já vai de fábrica, né? Já acompanha o piano de fábrica, o porta-partitura, a fonte, que inclusive é bivolt, tá? E também um pedal de sustain simples, né? Conforme vocês estão vendo aí na foto, tá bom?
Agora, se você quiser o móvel, também não tem problema. Eu super recomendo, porque deixa o instrumento muito mais, com um acabamento muito mais bonito, né? Mais elegante. É, eu tenho preferência, né? Ao invés de usar aquele suporte em X, né? Não sei quando vai sair e tal. Outra coisa que é bem legal nesse instrumento é que para você transportá-lo, basta simplesmente a gente soltar. Eu vou tentar soltar aqui, ó, para vocês verem. Ele tem um parafuso aqui embaixo. Só que esse parafuso, ele é, ó, vou tirar aqui, ó. Eu vou mostrar aqui na câmera, nessa câmera. Olha como que é. Então não precisa nem de chave, tá vendo, ó? Basta rosqueá-lo e pronto, você tira ou monta o piano no móvel novamente, né? Colocando aqui no instrumento, você já tem seu piano de volta na base principal dele, né? Então ficou bem prático para poder tirar o piano do móvel, tá? Você não precisa ficar se preocupando com chave, beleza? Esse piano também tem 64 notas de polifonia, né? É, o que eu acho que é o suficiente para atender um estudante ou até mesmo uma pessoa que já toca. E aí, o que você achou do piano? Acha que ele atende às suas expectativas? Eu acredito que sim, né? Mas se você tiver alguma dúvida, por favor, entre em contato comigo aqui na Tecla Center, tá? O nosso WhatsApp está disponível lá no nosso site, DDD11 945273000. Beleza? Manda sua mensagem, esclarece a tua dúvida, a gente vai ter o prazer em ajudar, tá? É, se você tiver mais algum amigo na mesma situação, compartilhe o vídeo, de repente pode ter te ajudado e vai ajudá-lo também, beleza? Segue a Tecla Center lá no Instagram e se inscreve aqui no nosso canal se você ainda não é inscrito, tá bom? Ative o sininho de notificação. Todas as quintas-feiras estamos fazendo live, eu e o meu amigo Ulick, tá? Às 15 horas da tarde. Se você puder participar, a gente também agradece. Vou ficando por aqui, um grande abraço para você, tchau e até o próximo vídeo.